junto. Não, Jesus, mas você é muito melhor, Tá viu? bom, você não Porque fala isso não. você Muito é melhor, um como assim? Você tem relação com garanhão, ele? assim, Ai, continua. um gostoso. Ai, essa... Quatro e 46 da tarde, gente. Ai, caraca. Mano, isso não dá ban, não? Cara, eu olhei, eu pensei que era laranjinha, velho.